aqui, no, o jogador não é tanto assim, acho eu. Aqui, mas já apanhei, já sim, apanhei. Sim, também temos alguns. Por exemplo, um jogador a simular que estava com febre e eu dou-lhe o termómetro e ele vai acender um isqueiro no termómetro, partiu, rebentou o termómetro, por exemplo, ou mete no hidrocoletor. Só que eu, quando faço as coisas, estou sempre perto, claro, estou sempre a ver. Mas já há sempre esse artista que faz essas coisas. Como já apanhei também, por exemplo, quando estava no Gondomar, emprestado por uma equipa grande, um jogador em que isto é, para um balneário, pronto, é grave, as pessoas desconfiam de todos. E para nós que estamos ali a trabalhar e a passar diariamente no balneário é muito complicado acontecer uma situação dessa. Um jogador que todos os treinos tinha que vir ou à casa de banho ou trocar de chuteiras. E isto para quê? Para roubar. Isto era para roubar. Só que roubava, por exemplo, 5 àquele, 5 ao outro, 2 àquele, 3 ao outro. E as pessoas não se vão apercebendo. Só que houve uma vez que um desses jogadores ia pagar a luz ou a água aos pais, que eram 40 ou 50 euros, chegou lá para pagar, tinha o papel. Pronto, e o que é que acontece? Começou-se a perceber que andavam ali a roubar. E então ele começámos a andar de olho. Entretanto, um treino. Nós tínhamos relvado e o sintético, treinávamos o sintético e eu disse, tem que ir trocar as chuteiras. E ele foi para cima e eu fui atrás dele. Fui atrás dele, andava nos bolsos. Pronto, fui apanhado, foi o rato. Aparece assim essas coisas, mas para um balneário, isso é muito grave acontecer. Toda a gente desconfia, toda a gente depois. Desconfiámos todos uns dos outros e depois assim, como eu ando ali mais a passar, ainda fico mais preocupado com uma situação dessas e ando até descobrir. Essas situações são muito comuns, essa questão dos roubos nos balneários desse tipo de equipas é assim, da liga. Se eles for tirando assim aos pouquinhos, passa sempre. Vai passando. Mas as pessoas começam, ué, queres ver que eu perdi o dinheiro? Queres ver? Se calhar. Não. Mas. E vão-se calando. Mas quando isso acontecer, a melhor coisa é começar logo a falar. Ei, pá, falta-me aqui dinheiro. Outros, ué, também me faltou outro dia. E começam assim essas pequenas coisas e acaba-se por descobrir. E depois eu não descanso enquanto não descobri quem foi. Pois, isso é muito importante, apanhar ando ali até descobrir quem foi. Pois. Faço que vou para ali, mas não vou. Pois. Nem que pois, me feche lá dentro, mas eu tenho que descobrir, porque isso é uma coisa que são 20 e tal pessoas ali dentro e temos. Depois desconfiámos todos uns dos outros. Isso pois, é e a harmonia no balneário e nesse nível já importante. Ficámos a olhar sempre um claro. De lado para o outro. Será que és tu? Será que não é? Isto é muito complicado, é uma situação... Que consequências é que teve esse jogador, na altura? Foi mandado embora. Direto, sem... Pois, e é mais do que... Já tive outro, em que o presidente do clube fechou-se na casa de banho, que também andava a desaparecer coisas, e enfiou-lhe dois chapos e mandou embora. E tem que ser resolvido de qualquer maneira. Foi logo, é uma justa causa. Claro. Vai logo. Claro. Não tem por onde se pega. Levou ali e o presidente mandou embora. O presidente fechou-se na casa de banho, à espera que ele lá fosse. Pronto, nós temos algumas relativamente às lesões, eu deixei para o fim, porque nós temos aqui pessoal que deixou perguntas na net e as perguntas deles são um bocado nesse sentido. Pronto, temos aqui 5 perguntas, 5 ou 6 perguntas, 6, que o pessoal deixou. Vamos começar, sem nenhuma ordem particular, vamos sim, começar pela que foi deixada mais recentemente. O melhor e o pior momento da carreira, até agora? O melhor? E o pior momento, portanto, o melhor e o pior momento da carreira. É assim, o pior é sempre as descidas. Ficam sempre marcadas. Uhum. As descidas, o não receber até ao fim, no fundo é isso. Vocês, a questão do receber é uma coisa que nós não falamos muito também, nós aqui tentamos sempre não tocar muito nessas coisas, mas neste nível,
Segunda Liga, CNS, é muito comum os atrasos, é muito comum ficar a dever. Assim, há clubes que pronto, atrasam 15 dias, um mês, mês e meio, pá, anda no, outros 2 meses, 3 meses, uhum. Anda um pouco. É, cada, acho que cada vez está a ser. A regra geral, eles no fim acabam depois por saldar tudo, ou já aconteceu o pessoal vir embora e nunca mais ver dinheiro? Às vezes. É assim, eu até à data 2 tenho recebido. Com mais ou menos atraso. Mas tenho recebido tudo. Agora, isso é os piores momentos, não é? Melhores momentos da carreira. Os melhores é. Foi chegar ao Dubai. É um deles. Mas os melhores momentos na carreira. É sempre conseguir que um atleta recupere a sua lesão e a forma e volta à sua forma. No meu entender, acho que é o mais gratificante. É ter um atleta, por exemplo, que tem uma lesão cruzada anterior e consiga voltar a jogar sem problemas. Isso é, acho que é o mais gratificante da vossa profissão. É. Temos aqui uma segunda, e esta aqui nós já acabamos por já falar, mas portanto se calhar eu vou saltar esta, que era a razão e como é que surgiu o convite para ir para a Arábia Saudita. Portanto, essa aí já está respondida, mas temos aqui outra que é: qual a maior diferença entre trabalhar num clube e na associação, na seleção da Aveiro? Em termos de. Daquela logística de dia-a-dia, qual é a grande diferença, se é que há alguma diferença? É assim, no meu, na minha função, não há diferença nenhuma. É a mesma coisa? É igual. A diferença é que se calhar vocês aqui num clube acompanham o dia-a-dia. É, pronto, estamos mais diariamente lá, por exemplo, o atleta chega, nós com alguma queixa, nós observamos, não vamos pôr em risco o trabalho. Na saúde do atleta, uhum. E às vezes temos comunicação do clube a dizer que o atleta tem isto, tem aquilo, ou, pronto, e nós... E nunca acontece, pronto, agora já sou eu a perguntar, nunca acontece um bocado, porque às vezes há um bocado estes mitos nas seleções nacionais, nunca acontece o clube fazer aquilo que o jogador também às vezes faz, que falávamos há um bocado, dizer que o jogador está lesionado um bocado para salvaguardar o jogador porque precisa dele mais à frente, e sim. Vocês aperceberem-se que o jogador não está assim sim, tão também, mal. Isso também acontece, mas aí nós não conseguimos... Não há nada a fazer. Não podemos, mas também, podemos fazer algum tipo de exames. Claro. Mas não justifica. Normalmente... Temos que dar também um bocado de credibilidade ao clube. Mas há situações que vocês facilmente se apercebem. Sim, há coisas que se consegue, pronto, ver que não é tão grave como eles dizem, por exemplo. Uhum. É uma tentativa do jogador salvaguardar o clube. Sim. Nós fazemos o que temos lá na associação. Ao contrário, o clube salvaguardar o jogador. O que temos lá na associação é assim, pronto, um atleta acontece alguma coisa durante o treino e eu faço logo observo. E faço logo um comunicado para a associação, e a associação comunica ao clube, uhum. O que é que aconteceu durante o treino e o que é que eu aconselhei fazer na altura, uhum. E principalmente é o que eu digo aos atletas, vocês têm que ir ao departamento médico do vosso clube, ser novamente observado, e depois aí eles encaminham o processo. Uhum. Diferenças das lesões no futebol e no handball. Pronto, são dois esportes diferentes, como falávamos há um bocado. A típica lesão do handball é completamente diferente da típica lesão no futebol. Sim. Não é? Mais o ombro, se calhar. No handball, pronto, há mais tendinites no ombro, no cotovelo, entorce o punho, das falanges também. No futebol temos sempre os joelhos como, se calhar, o mais massacrado. Sim, mas no handball também existe lesões no joelho, cruzado anterior, menisco, ligamentar, também existe. Ok, sim senhor. Portanto, e agora, estamos aqui nas duas últimas,
que é, qual é a modalidade que mais te atrai, se calhar, como espectador? Futebol. O futebol, completamente. É. Ok. E finalmente, a última era, qual é a sensação de ter que assistir o próprio filho durante um jogo? É assim, é mais responsabilidade, ficámos mais, assim, ficámos mais em alerta. Uhum. Acaba por ser inevitável, não é? Por muito que se queira que ser, fazer dele um jogador como os outros. No entanto, é um jogador como os outros, uhum. Só que como pai, ficámos um bocadinho mais em alerta. Um bocadinho na sequência disso. Aqui há uns meses atrás houve aquela situação com o jogador do Coimbrões. Explica-nos mais ou menos o que é que aconteceu também para... Aquilo é assim, eu estava... aconteceu lá duas situações. Foi prestei assistência a um adepto, em que levou uma bola, tinha uns óculos, fareu no nariz, fareu aqui na face. Pronto, estava a assisti-lo e... atrás de uma baliza, e está o meu filho na outra baliza, no chão, pronto. E eu ouvi-a a chamar, mas estava concentrado a fazer a limpeza da ferida, e entretanto, oi, e depois o árbitro apitou, e eu, ui, está no chão, fui a correr. Cheguei lá e pedi desculpa ao árbitro, que estava a prestar assistência ao adepto, eu disse, não se preocupe, só me disse isso o árbitro. E prestei assistência normal, tinha uma ferida nas costas, mas foi resolvida na hora. Pronto, é relativamente a essa questão, já estava a chegar ao balneário e ouço a chamarem por mim. E eu olhei, não via ninguém da minha equipa. Entretanto, vi um jogador do Coimbrões a chamar-me, que tinha sido meu jogador no Gondomar. O Hélio, oi, anda cá ajudar. Eu disse, fui a correr, vejo o massagista da outra equipa que estava com o atleta no chão, barriga para o ar, e eu disse, ué, o que é que se passa? Ele disse, está desmaiado. E eu, ué, foi quando vi ele com convulsões, a língua a espumar-se toda, a ficar roxo. Pus-lo em posição lateral de segurança e depois fiz-lhe algumas manobras para tentar ultrapassar. Entretanto, ele desmaia outra vez, começou novamente e eu, está aqui um problema. Já tinham chamado os bombeiros, só que demoraram algum tempo. Entretanto, pronto, depois lhe estava, consegui reverter ali uma situação. Já me tinha acontecido mais uma vez, também uma situação idêntica, isso quase no início da minha carreira. Por acaso, fui o João que está no, que é adjunto do Aves, era meu jogador na São Joanense, nos juvenis ou nos júniores. Pronto, aconteceu uma situação idêntica, também felizmente reverti. Felizmente acabou tudo bem, nas duas situações. Sim, e depois o atleta no dia a seguir e mesmo o massagista da equipa adversária agradecer, ligaram-me a agradecer, pronto. Mas isso é uma coisa que pode acontecer em qualquer lado. Acho que todos nós devíamos saber um pouco de atuar numa situação dessas. Pois, sim, acho sim, que sim. Era importante. Vocês sabem formação específica para isso, não é? Sim, suporte básico. Exato. Pronto. Ok, nós nestas entrevistas acabamos sempre com esta coisa do já ou jamais, que eu já expliquei como é que funciona. Neste caso temos quatro. e no fundo eu vou ler uma situação e o Ivo tem que só dizer se já aconteceu, se jamais aconteceu e depois, se justificar, temos que elaborar um bocado sobre isso. Pronto, tem aqui a primeira, que é, já utilizaste a própria saliva para aquecer os jogadores, estilo o... Pedro. Fisioterapeuta do espinho. Nunca utilizei.
Pá, ainda bem, ok. Nem vou continuar. Já algum jogador ou jogadora fugiu a meio de um tratamento? Já. Porquê? Neste caso não foi o tratamento, foi na administração de um injetável. Ah, ok. E o que é que aconteceu? Quando espetei a agulha, saí com a agulha espetada. Mas está bem. Mas foi, depois ele teve que devolver a agulha eventualmente, não foi? Depois teve que ir buscá-la. Ok. Se já alguma vez obrigaste um treinador a tirar um jogador de um jogo por causa de uma situação qualquer? Sim, isso acontece frequente. Nunca aconteceu ao contrário, vocês dizerem que ok, este tipo tem que sair e haver um bocado de pressão do treinador para ele ficar um bocado... Sim, também acontece, também mas acontece. Depois acaba por voltar ao que nós dizemos. Pois, porque se ele realmente está aleijado vai ter que sair. Não inventámos lesões. Sim. Ok, e finalmente, se já te apeteceu ir para cima de um árbitro quando foste assistir um jogador? Portanto, sei lá, mandar-lhe qualquer coisa, uma cabeçada, por causa de qualquer coisa que tinha passado antes. Sim. Já aconteceu. Vocês próprios, é assim, às vezes há um bocado a ideia, se calhar estou enganado, mas às vezes há um bocado a ideia que o fisioterapeuta passa um bocado ao lado da emoção do jogo porque está focado naquilo que é a tarefa dele. Sim, isso mas isso não é bem assim. É assim, nós vivemos o jogo como... Temos que se abstrair um bocado, mas vivemos também o jogo como... Como um treinador, como um adepto, entre aspas, adepto, se calhar está ali mais... Sim. Vocês têm uma função muito específica dentro do jogo, mas não é por causa disso que deixam de vibrar com a equipa quando ela ganha, quando ela perde, e fechar os golos na mesma, não é? Porque vocês acabam de fazer parte daquele balneário. Vivemos aquilo, vivemos semanalmente o jogo que vamos ter e no dia de jogo. Estamos todos no mesmo balneário, estamos todos no mesmo... É frequente grupo. Vocês, pronto, e agora já não está aqui, sou eu que estou a acrescentar, um bocadinho para terminarmos, é frequente vocês acabarem por ficar emocionalmente envolvidos com um jogador que tem uma lesão muito grave, sim. E depois ele, imagina, volta e acaba por fazer uma segunda parte da época muito boa, e se vocês acabam por também... Sim, e há jogadores que nos agradecem. Mas uma grande parte dos jogadores, só quando precisam de nós, é que se lembra. Uma grande parte. Não estou a dizer... São todos. É como nós. Nós tentamos fazer tudo bem, mas às vezes não sai, não é por nossa culpa, mas... Exato. Um pouco isso. Pronto, ok. Não sei, só agradecer à Mota por me cortar a pica, mas pronto, foi a entrevista com o Ivo. Nós volto a pedir para subscreverem o canal e apoiarem, e agradecer ao Ivo por ter estado aqui com mais de uma hora e tal a conversa connosco, e que a carreira dele continue, seja aqui ou nas Arábias, que corra tudo bem. Tá, muito obrigado. Obrigado, Ivo. Tá. Até à próxima.